Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom, eu estou aqui para fazer, na verdade, para falar hoje como foi o meu processo seletivo para agente aeroportuário. Como você vai se candidatar, né? Como você vai, se cadastrar nas vagas. Enfim, então eu vou falar hoje um pouquinho como foi meu processo seletivo. Claro, só lembrando a vocês que há algumas diferenças de companhias para companhias, né? De companhia para companhia. Então, eu vou falar aqui a experiência que eu tive na companhia a qual eu trabalho, tá bom? Então, e também não vou expor, detalhes, né? Não tem como a gente expor detalhes aí do processo seletivo, né? Mas aí o que eu puder falar para estar tá ajudando vocês, eu vou estar falando, tá ok? Então vamos lá. Como você se candidata? Como você entrega o seu currículo? Na verdade, hoje em dia, a maioria das empresas aéreas nacionais aí, elas não estão mais aceitando o currículo entregue, né? Você vai lá e entrega o seu currículo. A maioria não aceita, eu acho que praticamente todas. Eu, né, eu não sei. Porque eu, até onde eu saiba, assim, pelo menos a maioria, a grande maioria, tem que ser pelo site, né? Não adianta você ir lá e entregar o currículo. Você pode até entregar, mas não funciona. Eu fiz isso também. Porque às vezes é por falta de informação, né? E a gente acaba fazendo isso. Então, o que que acontece? Você, primeiro, nós temos o vagas.com, o vagas.com. A maioria das empresas, a Gol, a Avianca e a Latam, eles colocam as vagas disponíveis no vagas.com. Então, vocês entram lá no vagas.com, no site, você se cadastra, você... Eles pedem muitos dados, então você coloca os dados, você se cadastra como se você estivesse cadastrando o seu currículo. Na verdade, não é como, você está cadastrando o seu currículo. Então você se cadastra, coloca as suas experiências, os cursos, enfim. E aí tem um campinho lá de pesquisas, e aí você coloca pesquisas que você quer. Se você colocar lá aeroporto, vai sair um monte de vagas disponíveis em várias cidades. E aí, você seleciona a qual você deseja. Se eu não me engano, a Azul, ela não está vinculada ao Vagas. Mas aí você, ou você se cadastra no vagas.com, que está sendo o maior índice, assim, até onde eu saiba, de vagas disponíveis das empresas está sendo lá. Ou você se cadastra no Trabalhe Conosco, no site das empresas. Se cadastra no site das empresas, você indo lá no Trabalhe Conosco, você vai verificar também, vai ver as vagas disponíveis que estão naquela empresa. Tá bom? Quando eu fui chamada pelo vagas.com. Pelo vagas.com, tinha a vaga disponível lá, e aí eu me candidatei, eu me cadastrei na vaga, e aí eles me chamaram pelo vagas.com, tá? Então, tanto para comissário, quanto para agente aeroportuário, para auxiliar aeroportuário, enfim, as empresas, a Avianca, Gol, Latam, elas estão vinculadas ao vagas.com. É lá que eles têm as provas, né? Quando a empresa pede alguma prova, você se cadastra na vaga e logo em seguida terá as provinhas para você fazer. Então, vai lá, se cadastra e fiquem atentos às vagas, né? Porque não adianta você se cadastrar e não ficar olhando as vagas disponíveis. Né? O Vagas, ele vai praticamente diariamente, ele manda o um e-mail para você
de vagas disponíveis, mas é aleatório. Não vai, pode aparecer lá vagas das empresas aéreas, como não. Então, aí você tem que ficar entrando e verificando se abriu alguma vaga para qual você, para o cargo que você deseja, tá certo? Então, você se cadastra, você pode se cadastrar no site das empresas, mas eu prefiro no vagas.com, tá bom? Então, fica aí uma dica, como você se candidatar. Ah, e só tem dessa forma, não tem como eu ir lá entregar meu currículo ou outra pessoa que já trabalha na empresa entregar meu currículo, pessoal? Pelo menos na empresa qual eu trabalho não tem. Tem que ser pelo vagas.com. Tá? Várias pessoas, vários amigos têm pedido. Ah, Tayara, vai lá, entrega o meu currículo. Ou então tem como você me indicar? Até agora eu não consegui indicar ninguém. A única coisa que eu consigo fazer é quando aparece, quando eu vejo que surgiu alguma vaga, né, lá no vagas.com, aí eu informo para a pessoa, né, que às vezes a pessoa não viu, e aí a pessoa vai lá, se candidata, se inscreve na vaga, e aí fica esperando ser chamado, tá bom? Então vamos lá, como foi meu processo seletivo? Então eu fui. Cadastrei o meu currículo no vagas.com e aí tava lá a vaga de auxiliar de aeroporto, né? Porque o que que acontece? Hoje, a Gol, ela primeiro, ela tá contratando como auxiliar de aeroporto. E aí, dependendo do seu desenvolvimento, né, como auxiliar de aeroporto, e aí você como é que eu vou falar? Aí você se torna agente aeroportuário, né, tipo uma promoção, né, você se torna agente. Então você entra como auxiliar, e aí você se empenhando, você se esforçando, dando o melhor no que você faz. Que é algumas coisas que eu venho falando nos vídeos aí, né, em algumas aulas. Você é promovido a agente de atendimento de aeroporto, tá bom? Então, eu me candidatei na vaga de auxiliar de aeroporto, no vagas.com, né? E, se eu não me engano, foi depois de. Eu me candidatei na vaga, fiz a prova, as provas que tinham lá, tinha prova de português e prova de inglês. Então, eles pedem, aí você vai e faz as provas e envia. Se eu não me engano, depois de 2 semanas, eles me ligaram. A empresa me ligou e passou algumas informações. Então, assim, gente, tem pessoas que se candidata e demora muito a ser chamada, e tem pessoas que não. E se candidata e depois de 2 semanas, 1 mês, já são chamados. Aí depende muito. Tá bom? Ah, o que que eles procuram? Gente, eu não sei. Depende da nota que você tira, né? Bem que para a gente eles pedem inglês básico. Então, acho que depende muito da nota que você tira no, nas provas do vagas.com e se você tem o um requisito da vaga, né? Se você preenche os requisitos da vaga. Se você preencheu, então pronto, é só aguardar que a empresa vai chamar, tá bom? Então, vamos lá. Então, a empresa me ligou para passar algumas informações da vaga e para fazer algumas perguntas. Gente, a partir daí já começa o processo seletivo. Quando a gente nunca sabe quando a empresa vai ligar, por isso que tem aquela, você tem que estar preparado. Então, a empresa me ligou e aí falou: é a Tayara? Sim, aqui é da Gol Linhas Aéreas. Pensa que você treme tudo, né? Quando fala assim, é da tal empresa. Enfim, mas aí você mantém a calma e continua falando normalmente. E aí ela explicou um pouquinho sobre o cargo a qual eu havia me candidatado, né? Sobre os benefícios, falou sobre o salário, o horário, a carga horária, né? Como seria. Enfim, explicou tudo e perguntou se eu havia interesse na vaga.
E aí eu falei que sim. E aí, depois que eu falei que sim, ela perguntou, por que que eu queria trabalhar na aviação. Olha só, tem que estar atentos, porque já faz parte do processo. Se eu havia feito, o curso de comissário, se eu tinha alguma ligação com a aviação, tudo isso. Então, seja sincero. Mas, por exemplo, se você, o seu interesse, você fez o curso de comissário, você passou na ANAC tudo direitinho, mas se o seu interesse no momento é solo, pessoal, você tem que deixar isso claro para a pessoa, para a empresa. Porque se você está se candidatando para solo e fala que o seu objetivo, que você quer muito ser comissário de voo, eu acho que é meio difícil você ser aprovado, porque eles não estão procurando naquele momento para vagas de comissário de voo, é para agente de solo. Então você fez o curso, você fala, eu falei, não, eu fiz o curso, mas o meu interesse é para agente, foi para eu me candidatei na vaga de agente aeroportuário, de auxiliar, no caso. Então a gente, nós temos que deixar isso, vocês, na verdade, tem que deixar isso bem claro, tá bom? E só lembrando aí que tudo faz parte do processo. A partir do momento que você, as provas que você faz no vagas.com, quando você se candidata na vaga, já faz parte do processo. Quando eles te ligam, aquilo ali já está também fazendo parte do processo seletivo, tá bom? Então fiquem atentos. Aí logo depois, aí eles enviaram uma ficha. Né, depois que perguntaram, fizeram algumas perguntas, tal, aí ele falou, não, então tranquilo, nós vamos enviar uma ficha para você preencher, e tinha algumas informações sobre o próximo passo do processo seletivo, que aí seria pessoal, né, eu teria que ir até a empresa para fazer os próximos processos seletivos, né, na verdade, eu até coloquei aí, para a empresa te conhecer melhor. Então, aí eu preenchi essa ficha e tinha lá solicitando que eu, no dia tal, tal horas, eu levasse um objeto a qual me representasse e eu deveria falar, eu teria tantos minutos para falar sobre esse objeto. Então, eu tive que separar um objeto a qual me representasse e eu tinha que falar o porquê que esse objeto me representasse, né? E aí, só para terminar aqui, eu pensava que eu tinha colocado lá no outro slide. Eu fui no dia que eles marcaram. A primeira coisa, gente, deixa eu ver aqui. Não, eu coloquei. Eu sabia que eu tinha colocado. Então vamos lá. Antes, vamos abrir um parênteses aqui para falar um pouquinho sobre a apresentação pessoal. Gente, vocês. Eu acho que independente se é aviação ou não, quando você vai para um processo seletivo, você a primeira impressão é a que fica, não é isso? Então, dê o seu melhor na sua apresentação pessoal. É a primeira, a empresa está te vendo pela primeira vez. Então, a gente, nós, os candidatos, né, vocês, tem que causar uma boa impressão na para o recrutador. Eles têm que olhar para vocês e têm que sentir segurança, têm que olhar e falar, poxa, a pessoa ainda nem participou do processo seletivo, mas eu já gostei dela, só em olhar para vocês. Então, cuidado com a roupa que vocês vão, as meninas aí, a maquiagem, né? Tanto os meninos quanto as meninas, o cabelo, a barba. Cuidado com a sua aparência, ela vale muito. Então, você recebeu a ligação, recebeu o e-mail, onde foi marcado a data para você comparecer, já prepara a sua roupa. Prepara a sua roupa, já verifica como, já vê direitinho como você vai, o cabelo, tudo direitinho, né? Para quando olharem para você, já ver que você já ganhar um pontinho a mais pela sua apresentação pessoal. Eu lembro que no dia, gente, eu tinha muitas meia-calças. É até meio estranho falar isso, mas eu lembro que eu até comprei uma nova só para usar naquele dia, só para poder usar.
Então, mas é só pra gente, pra que ir desse jeito? É igual eu falei. Você quer causar uma boa impressão? Então, dê o seu melhor, tá bom? Fica uma dica aí para vocês que vão participar de processos seletivos aí para agente aeroportuário. Então, a primeira coisa que a psicóloga recrutadora fez, ela falou sobre a empresa quando, né, quando a gente chegou lá, ela primeiro falou sobre a empresa. E aí ela falou tudo que a gente deveria saber, falou da sua história, dos seus valores, tudo a respeito da empresa. E aí ela perguntou, alguém mais lembra de alguma coisa? Pessoal, quem foi esperto, quem estudou sobre a empresa, já foi falando, levantou a mão e falou, o modelo também do assento agora, que eles vão colocar, que é a empresa ia colocar os assentos lá, e aí a pessoa foi falando, depois a outra já levantou a mão também, foi passando outra informação, a qual a recrutadora não havia passado, e o outro foi levantando a mão e foi falando também, porque aquilo ali, na hora, eu entendi que aquilo ali fazia parte, ela queria saber quem tinha estudado sobre a empresa. Geralmente perguntam para você sobre a empresa quando você está lá no fazendo a entrevista individual, né? Ou a gente falam assim, nós vamos falar sobre a empresa. Então aí a gente já sabe que está falando da empresa. Mas não, ela estava apresentando a empresa e ela fez uma pergunta do nada. E aí os espertos já entendeu e já começou a participar. Isso daí foi um pontinho a mais aí para quem interagiu, né? E aí depois começou a cada um falar do seu objeto pessoal. Então eu coloquei algumas dicas aí. Leve algo que te represente, como ele espere, e se possível for, que seja relevante para o cargo, que venha agregar no que você for falar, que venha dar um pontinho a mais para você, né? Por exemplo, ai gente, o que que eu posso falar aqui para poder leve algo que tipo assim que fale de você. Eu trouxe esse daqui porque de fato me representa, eu uso diariamente, mas assim ele tem que entrar, assim como eu preciso fazer manutenção nele, sou eu também que preciso, quando alguém chega para falar onde eu preciso mudar, então aí eu tenho que estar me analisando, enfim, algo desse tipo que a pessoa vai olhar para você e vai falar, poxa, então, se algum dia ela for repreendida, se algum dia alguém falar para ela que ela precisa mudar em algo, ela vai analisar e vai mudar, porque é o bem da empresa. Vai acontecer de uma supervisão chegar para você e falar, olha, fulano, isso não foi legal o que você fez, quem sabe se você fizer desse jeito não é melhor. E você vai aceitar as críticas, né? Então, algo que você vá falar, não só por falar, tô levando aqui o meu fone de ouvido porque eu gosto de ouvir música, porque ele tá comigo a todo tempo. Não, mas algo que seja relevante, que vai agregar no seu processo seletivo, que vai de fato te representar, representar quem você é. E isso é uma dica que eu acho que conta muito. Então, seja sincero ao expor sobre você. E outra dica, preste atenção no que os colegas também estão falando. Isso pode ser importante depois para você. Você terminou de falar, pronto, falei agora, só terminar os outros, só de esperar os outros terminarem de falar, não. Prestem atenção, porque o que pode acontecer depois? Podem perguntar para você, o que que o colega falou? Qual é o objeto dele? E aí, se você não tiver prestado atenção? Então, preste atenção nos colegas também. A respeito do objeto pessoal, no que eles estão falando, preste atenção, tá bom? Porque depois isso pode valer para você, tá certo? Então, estude sobre a empresa, sua história, seus valores,
os modelos de aeronave que a empresa opera, os destinos internacionais, enfim. Estude sobre isso. E caso a empresa. Gente, isso é para qualquer empresa. Qualquer empresa, seja aviação ou não, você tem que estudar. Se você vai para um processo seletivo, você tem que saber qual empresa você está. Você quer se agregar, participar, trabalhar. Então, você tem que saber sobre a empresa. Tá bom? Então, vamos lá. Depois, nós vamos para a dinâmica em grupo. Pessoal, não se exponha muito. É uma dinâmica em grupo. Para saber, o recrutador quer saber se você consegue trabalhar em grupo. Porque na aviação, como eu sempre falo, você tem que saber trabalhar em grupo. Trabalhar com um colega. Então, para isso que serve a dinâmica em grupo. Vamos lá. Não se exponha muito. Permita que os outros candidatos exponham suas opiniões também. Mas não deixe de participar. Seja cauteloso, cautelosa. Dê a sua opinião. Fale o que você acha, mas não queira ser melhor do que os outros. Deixa os outros também falar. Você falou, você deu a sua opinião, pronto. Agora deixa os outros falarem também. Essa dinâmica era para saber, como eu falei, se você sabe trabalhar em equipe. Cuidado, mostre humildade, seriedade do que você está fazendo ou falando. Então, tenha cuidado, tá bom? E cuidado também com o nervosismo. Não deixe isso te atrapalhar. Talvez na sua vida pessoal, você sabe conviver com a sua família, com os amigos, no trabalho, depois de um tempo, você sabe como trabalhar com os colegas, mas aí na hora lá você deixa o nervosismo tomar conta de você e aí você trava, você nem fala, nem participa. Não, então fique tranquilos, coloque que é apenas um processo seletivo. E que você precisa dar o seu melhor, mas também seja humilde, né? Seja humilde, deixe os outros participar também, tá bom? Fica mais uma dica aí. E aí, logo em seguida, depois da dinâmica em grupo, eles dão a resposta se você passou ou não. Se você passou, você vai para a entrevista individual. Então, chegou a hora, como dizem, de vender o seu peixe, né? Pessoal, toda entrevista, todo processo seletivo tem a parte da entrevista individual. Então, vocês têm que se preparar para isso. Eu já falei sobre isso também. Se preparem, entendeu? Vocês têm que se conhecer para as perguntas que o recrutador vai falar. Então, se prepare, estejam preparados para os tipos de perguntas como o que quer trabalhar nessa empresa, por isso que você tem que conhecer a empresa que você vai trabalhar e o porquê que você quer, por que devo te contratar, qual o seu ponto forte, seu ponto fraco. Se conheça, seja sincero, olhe no olho sempre. Você passa confiança quando você olha no olho do recrutador. Agora, se você fala olhando para baixo, olhando para cima, você passa dúvida, você passa insegurança. Então, olha no olho. O sorriso sempre no rosto. Ele não fica fechado demais, sério, séria. Não, esse é o momento de dar um sorriso. Sorria, entendeu? Não fique fechado demais, até porque isso vai fazer você ficar mais nervoso e mais nervosa também. Passe confiança para o recrutador. Ele tem que sentir confiança no que você está falando, né? Então, olhe no olho, seja sincero. E, pessoal, não demore de 3 a 5 minutos no máximo para falar sobre você, tá bom? Fale sobre você, fale seus pontos fortes, seus pontos fracos, seus objetivos, o que que você pode agregar na empresa. Isso é muito importante. Não esqueça, esse é o momento que o recrutador irá te conhecer. Não deixe essa oportunidade passar. Até a fase da ligação, da dinâmica em grupo, ali eles estão te conhecendo, mas a entrevista individual que está você e o recrutador é que eles vão te conhecer ainda mais. Tem muita gente que passa na dinâmica em grupo, mas não passa na entrevista individual. Então, talvez porque deixou o nervosismo tomar de conta ou falou muito coisas que não era necessário falar. Né? Então, fale, eu falo aquilo que
vai agregar para o seu processo seletivo. Claro que você tem que ser sincero, né? Seja sincero, e isso ajuda muito também. Mas tome cuidado, tá bom? E aí depois, se você passou na entrevista individual, eles vão enviar e-mail para você. Você vai para casa e eles vão enviar um e-mail depois de uma ou duas semanas, mais ou menos, que foi o que aconteceu comigo, informando se você passou ou não. E aí, se você passou, chegou a hora da entrega dos documentos. Mas antes de entregar os documentos, tem um exame toxicológico. Eles vão marcar com você. Pessoal, só lembrando que isso aqui foi mais ou menos o que aconteceu comigo, tá? Não, eu não tô falando que todas as empresas são assim. Não, eu tô falando aí por cima o que aconteceu comigo. Então, depois da... você recebe o e-mail e aí vem o exame toxicológico. Você vai lá na empresa, na clínica, a qual eles vão informar, e você faz o exame toxicológico. O resultado fica pronto aí em torno de um mês, mais ou menos. Se você for aprovado, aí sim, chegou a hora, você vai receber o e-mail, a ligação, enfim, informando que você precisa, recebendo, na verdade, a lista, pessoal, e põe nisso isso, de documentos. São muitos, então vocês têm que correr atrás da documentação. Aí, para ser entregue no dia e horário que eles marcarem também. Então, eles vão mandar um e-mail para você te parabenizando, porque você passou nessa fase do exame toxicológico, e enviando a lista de documentos que você deve correr atrás para apresentar na empresa tal dia e tal horário que eles vão informar a vocês. Só lembrando que até a fase da entrega dos documentos, todas as etapas são eliminatórias, todas. Até se você entregar nessa parte aqui dos documentos, pessoal, você pode ser desclassificado. Você pode ser eliminado do processo. Então, você só é aprovado mesmo depois que você entregar a documentação, que tiver tudo certo. Eles vão informar para você quando você for entregar, ó, tá tudo certo, manda para análise, e aí você vai receber de seja bem-vindo, você foi aprovado, tá certo? Então, pessoal, aí tá algumas dicas de como foi mais ou menos o meu processo seletivo, tá? Como se candidatar. Se você não tem o seu cadastro no vagas.com, então vai lá e se cadastra lá, verifica por lá as vagas que estão disponíveis, porque é por lá que as empresas também colocam as provas, né, que precisa ser feito. E aí, a única que ainda não é vinculada é a Azul, então você vai e se cadastra nos sites também das empresas. Tá bom? No trabalho conosco. Você vai lá, se candidata, e aí você fica por dentro das vagas disponíveis, ok? E aí eu falei um pouquinho, depois de me candidatar na vaga, a empresa me ligou, passou algumas informações da vaga e fez algumas perguntas, enviou uma ficha para a gente estar, para eu estar preenchendo, né, na verdade, e já para participar da dinâmica em grupo, lembrando da sua apresentação pessoal. Pessoal, sempre vá de acordo com a empresa. Se a empresa, por exemplo, aviação, a gente sabe que a aviação, ela, como é que você vê os comissários? Como é que você vê os agentes aeroportuários? Eles são com roupa social, cabelo amarrado, aquela coisa toda. Então, vá de acordo com a empresa a qual você está participando, ok? Estude sobre a empresa a qual você vai participar, isso é muito importante. Estudar suas histórias, seus valores, modelo de aeronave, destinos, enfim. Eles vão perguntar, você vai precisar saber disso. Então, esteja preparado. Sobre você também, se prepare, tá? Faça um resumo sobre a sua vida, até mesmo para você se conhecer, saber qual é o seu ponto forte, seu ponto fraco. O que você quer trabalhar naquela empresa, o que pode te agregar, tá bom? Estejam preparados. Então é isso, pessoal. Aqui fica essas dicas, como foi meu processo seletivo para agente aeroportuário
E qualquer dúvida que vocês tiverem, pode entrar em contato conosco. Nós da Safety estamos aqui para ajudar vocês da melhor forma possível. Ok? Até mais, pessoal. Tchau, tchau.